Boa tarde a todos. Com satisfação, interpreto com letra de minha autoria, melodia de Gabriel Correa, A Arte de Manter a Esperança. Você que está aí tão distraído, lhe peço, meu caro amigo, 5 minutos de atenção. Quero apenas lhe mostrar a minha arte, vim fazer a minha parte para mudar esta nação. Permita que assim eu me apresente, porque todo indigente traz consigo identidade. Andarilho, maltrapilho, abandonado, é assim que sou chamado nas esquinas da cidade. Você não lembra, mas nós já nos vimos antes. Mudou um pouco o semblante, mas na alma sou o mesmo. Aquele homem que você fechou as portas e que agora pouco importa, já está jogado a esmo. Mas eu não vou calar a minha voz, por mim e por todos nós que acreditam que é possível. Ainda acredito que exista humanidade em meio à realidade que alguns tornam invisível. Eu sei que posso até estar errado, pois sou mesmo viciado em luta e esperança, mas prefiro mendigar sua atenção do que implorar o pão pra fome de uma criança. Com pés cansados eu cheguei até aqui, e ao lhe olhar nos olhos vi compaixão e piedade, e percebi por todos lados estampado o pavilhão com o recado igualdade e humanidade. Quisera eu levar meu canto feito prece a todos aqueles que padecem e no altar chamam de irmão. Eu agradeço a atenção oferecida e antes mesmo da partida deixo aqui minha oração. Existe dentro de nós e de cada um dos seus o que alguns chamam de Deus, de fé, o que os conduz. E diante da sagrada Santa Cruz que abençoa a todos sem divisão, peço nesta oração que olhe para mim também. E com permisso, vou além nesta pedida. Posso não ter guarida, mas respeito cada lenço. E por buscar a igualdade na partilha, mesmo em traje farroupilha, nunca terão meu silêncio. Mas eu não vou calar a minha voz, por mim e por todos nós que acreditam que é possível. Ainda acredito que exista humanidade em meio à realidade que alguns tornam invisível. Eu sei que posso até estar errado, pois sou mesmo viciado em luta e esperança, mas prefiro mendigar sua atenção do que implorar o pão pra fome de uma criança. Nunca terão meu silêncio. Muito obrigado.